Tudo bem com você? Beleza, então. Não ouvi, tá tudo certo? Ah, mais ou menos? Tranquilo, então. Vai ficar bom agora. Vamos lá, então, para mais uma aula de língua portuguesa? Vamos aí para a nossa aula 11.1. E já vou liberar para você a agenda, vamos acompanhar junto qual a temática, o que, é que nós vamos estudar nesta aula, beleza? Então, vamos lá. Nós temos aí a nossa agenda trazendo o tema produção de texto. Vamos trabalhar a questão do gênero Texto de divulgação científica, beleza? Então, nós vamos estudar a estrutura desse texto de divulgação científica e também vamos ver aí exemplos, né? Vamos trazer textos variados, é, analisando aí as características desse gênero textual, tá certo? Então, vamos iniciar já a nossa aula. Eu convido você para essa leitura coletiva. Vamos lá? Tá preparado? Beleza, então, ajeita aí é seu material. Eu tô começando para você se organizar, certo? Então, tá tudo bem agora? Podemos começar? Beleza. O tema é o título, né? A primeira vacina contra o coronavírus COVID-19, Rússia parte na frente. Coronavírus são uma grande família de vírus que causa infecções respiratórias. A doença pode causar infecções com sintomas iniciais semelhante aos resfriados ou gripes leves, mas com risco de se agravarem, podendo resultar em morte. A transmissão do, dos coronavírus costuma ocorrer pelo ar ou por contato pessoal, contato com objetos ou superfície contaminadas, seguindo aí de contato com a boca, nariz ou olhos. A Universidade de Xenov, na Rússia, concluiu com sucesso os testes em voluntários da primeira vacina contra o coronavírus do mundo. Pesquisadores da Universidade de Xinov de Moscou realizaram ensaios clínicos bem sucedidos de uma vacina contra o COVID-19. Os pesquisadores observaram que os resultados em dois grupos de voluntários comprovam a segurança da vacina. Alexander Lukashvili, diretor do Instituto de Parasitologia e Doenças Tropicais e Transmissíveis da Universidade de Chernobyl, enfatizou a segurança da nova vacina, certo? Bem, então esse é o nosso texto inicial, né? trazendo aí, é, já conversando aí com o tema da nossa aula, certo? Então vejam que nós temos aqui... Informações importantes nesse texto, trazendo nada mais do que é uma pesquisa, né, falando aí dessa situação da descoberta e da vacina né, é, contra esse coronavírus. Beleza? Bom, vamos aí, nosso momento tom de conversa. A gente inicia né, aqui esse bate-papo falando sobre o que proporciona é, o ensino de ciência para você, estudante, né? para o aluno, para o estudante. Você chegou a, a se perguntar, mas o que, que é realmente nós vamos, é, o que, que nos interessa estudar hoje, né? exatamente nessa atualidade, você no segundo ano, é, sobre esse texto né? científico. Qual a sua resposta? Tem alguma aí ou ainda está processando né, essa pergunta? é Realmente, essa, essa, esse tom de conversa é para fazer essa reflexão. É para você realmente ter essa indagação. Ok? Beleza, mas você não tem uma resposta? Ou já tem? Ah, serve para que a gente possa aí estar aprendendo né, como se fazer uma pesquisa. Como escrever uma pesquisa? Se a sua resposta foi nesse caminho, beleza, tranquilo, tá tudo bem. Mas para amparar aí a sua resposta, trouxemos aqui, certo, Bauren, né? Baldo Bauren, que diz o seguinte, né? Isso aqui já é uma teoria comprovada para que você tenha essa resposta aí mais é, sucinta e Científica também, né? O que, que esse, esse ensino, né, da ciência proporciona aí para o estudante? O ensino de ciências proporciona ao aluno, ao estudante, tomar decisões acerca de conhecimento científico e o seu papel social diante da sociedade. Né? O conhecimento científico está presente em quase todas as etapas da vida. Né? então, ou seja, a nossa vida envolvida aí pela ciência e a ciência já tem nos dado muitos resultados bons, positivos, né? então, os cientistas aí a gente tira o chapéu né, para essa é, gama de é, pesquisadores que estão o tempo todo em busca aí de descobertas tanto aí na área da ciência como em outros ramos aí científicos, tá certo? muito bem então, chegando aí para a sua resposta, como é que foi? Deu certo, mais ou menos? Você estava pensando por aí ou não? O que que você me responde? Ah, beleza. Mas quem não teve nenhuma resposta, agora tem aí o conceito de balde, pode aí estar verificando e agora daqui para frente pensando, né, que a ciência realmente faz parte da sua vida, da minha vida, de todos nós, né, aqui, e precisamos, então, é, saber e conhecer esse texto que ele precisa de uma estrutura, precisa ser aí produzido, obedecendo as características específicas do texto aí de produção científica, tá bom? Beleza, mas olha só, vamos ficar de olho aqui agora, porque nós temos um momento nesta aula que nós vamos trabalhar com você nessa interação. E vamos lá então, dá uma olhada porque agora nós vamos fazer a seguinte indagação para você. E qual é o objetivo de um artigo científico? Hum, é. Ampliando aí para você essa indagação. E qual o objetivo de um artigo científico? Certo? Artigo científico é um outro gênero que recebe aí um texto científico, né? Então, a resposta para você, claro, né? Já que estamos batendo um papo e seguindo para poder aí você, estudante, acompanhar e compreender as características desse texto de divulgação científica, tá certo? Então, o um artigo científico, é o objetivo dele é divulgar resultados, resultados parciais de um estudo ou resultado parcial, aí, né? Na intenção de receber sugestões para um maior aproveitamento do estudo, tá certo? Então vejam só: nós temos ali essa oportunidade, através de um artigo, né, de colocar ali é para ser divulgado para socializar com a comunidade, né? com a população sobre aí alguns resultados parciais de uma determinada pesquisa, ok? Beleza. Vamos seguindo. Então nós temos já um texto imagético aqui para você, certo? É, visualmente o que que nós temos aqui? Partes, né? É, do corpo. Aqui uma perna, certo? Nós te... Eu acredito que para você aí o que está visível né? nítido é este membro né? Bom, então assim, esse texto nós trouxemos para falar dessa questão é, do processo né? em que nós temos a ciência e nós temos o pesquisador. Então ele tem esse, esse, esse trabalho em fazer essa pesquisa e não pode ficar guardada para ele. Então, ele fa... o pesquisador, ele se debruça, né, anos aí para fazer uma pesquisa, constata aí, faz testa muitas vezes ali e depois, claro, esse resultado, o caminho que ele percorreu nessa pesquisa, ele coloca aí registrado em um texto que é esse texto, né, aí científico. E aí ele precisa ser divulgado, certo? E para ser divulgado, ele precisa seguir uma estrutura, tá bom? Beleza! Então, o texto de divulgação científica, ele é um gênero, certo? Um gênero que tem a finalidade de traduzir para o público leigo né? assuntos científicos ou técnicos. Né? Quando a gente diz aqui no conceito que ele é um gênero, que a finalidade dele é passar para o público leigo esse assunto científico ou técnico, esse público leigo não quer dizer aí que. É o público que não sabe de nada, leigo relacionado à questão científica, àquela pesquisa, né? Porque quem tem ali o conhecimento é o pesquisador, tá certo? Então, esse texto, né? Ele tem aí a linguagem deve ser aí mais acessível que é aquela em que foram originalmente escritos, né? Porque se ele vai divulgar para um público, ele precisa ter uma linguagem acessível. Porque se ele utiliza apenas aquela linguagem técnica do pesquisador, o texto científico não vai chegar a seu objetivo, né? Aí, quando você estiver lendo essa pesquisa, por devido ter muitos termos ali técnicos, muitas vezes não vai ter essa compreensão. É, a não ser que faça essa pesquisa, né, junta aí o dicionário, e aí o objetivo não é esse, é divulgar, mas que esse público tenha acesso direto à informação. Bom, seguimos então, olha lá, o artigo, né? que é aquele que divulga aí a pesquisa para ter um, uma avaliação parcial, né? o artigo de divulgação é um mediador entre os conceitos cotidianos do leitor e os conceitos específicos da área dos pesquisadores, certo? Então, aqui apenas né, um texto imagético trazendo para você como é que acontece, né? Qual é a temática envolvida também nesse artigo? Como é que ele é construído? A partir de dados, né? Também ali que o pesquisador tem. Então, aqui nós temos uma pesquisa sobre a utilização da internet, em que nós temos aí. 64,7% das pessoas de 10 ou mais de idade utilizam a internet. Olha só aí, né? 10 anos de idade, olha, 64%. Você sabia disso? Não, né? Mas agora, com essa pesquisa, certo? É possível, né? Então, olha lá, nós temos aqui também outras informações impor é, é, importantes sobre os e-mails, olha lá. 69%,3 né Nós temos aí das pessoas que aí enviam e recebem um e-mail por correio eletrônico né Vejam só nós temos também aqui nesta pesquisa é, entendendo sobre o acesso olha só de 60, de 76,4 eles aí acessam a internet para assistir a vídeos, inclusive programas, séries e filmes, né? Olha, eu estou nessa pesquisa aí, viu? Eu gosto de assistir filme pela internet. Bom, e assim, né? Essa é uma das características encontradas aí no artigo, certo? Estatística, né? Comprovações, porque é um texto, vejam só, que está trazendo ali né? uma... Pesquisa, ok? Bom, então vamos falar da linguagem desse texto científico. A linguagem, ela utiliza elementos tanto no discurso jornalístico quanto científico, certo? Então ele vai utilizar aí fotos, né? Ilustrações, né, desenhos ali e infográficos, certo? Que são aí recursos visuais importantes para a comunicação com o leitor. Então, todos esses recursos, infográficos, fotos, é para auxiliar o leitor na compreensão da pesquisa, certo? Então, a gente trouxe mais uma vez aí falando desse conceito aí com a construção dessa linguagem, noções aqui de uma pesquisa, noções sobre direitos, direito financeiro e tributário, né? Então, vejam só que nós temos para esse texto imagens, né, ilustrações e, é claro, informações específicas para a compreensão de todo esse trajeto. Primeiro, fazendo aqui a leitura né, desses comandos, aqui um específico sobre crédito tributário. Né, se, vão, se o tema pesquisa é sobre direito financeiro e tributário, então tem que deixar claro né, aí. A pesquisa traz claramente esses pontos sobre o critério tributário, sobre impostos federais, sobre impostos estaduais e do direito federal, do distrito federal. E aí também há os tipos, né? as espécies né? de impostos é, e de quem é a competência, né? quem cuida aí, quem cobra, de quem é a responsabilidade né? de, desses impostos. Né? E aí, mostra através de imagem: né? aqui nós temos, olha só, né? mais um recurso para entender onde é a competência, qual o órgão, onde está localizado né? a questão também bem detalhada sobre os impostos municipais. Né? Então, esse é o objetivo de utilizar né? Essa, esses recursos na construção da linguagem desse texto científico. Bom, se você perguntou aí, professora, mas é, o que é infográfico, né? Então, vejam só, nós temos esse recurso, o infográfico, né? Trazendo, certo? As informações. É um diálogo entre a imagem e o texto. Então, veja que nós temos aqui o infográfico, né? Utilizando a linguagem híbrida. Nós temos imagens e temos texto, certo? É, os infográficos são muito utilizados para estatística, lá nas aulas de geografia, né? aula de história. Eu acredito que você vê bastante infográfico, né? trazendo essa questão aí é, populacional, né? do tempo. Então, usa muito para dar esses dados, ok? Então, o infográfico, né? esse gênero textual, ele é um recurso que alia né? a imagem aos Texto de modo complementar. Qual é a função desse infográfico, né? É, e dentro do texto lá, qual é a função dele para utilizar o infográfico? A função é facilitar a compreensão de informações complexas ou menos familiar para o leitor. Né? Imagine todas as informações aqui sobre é, investimentos por meios tecnológicos, em um texto corrido, né? o que é melhor para ser compreendido? Com este gênero, trazendo imagem e texto, ou somente com o texto verbal, com só texto e palavras, né? É claro que, então, temos aí o infográfico para auxiliar aí nessa compreensão de informações complexas, certo? Bem, então... Onde é que a gente divulga, né? Qual é o meio? A veiculação de informações científicas se classificam aí de duas formas. Então nós vamos ver que ela pode ser disseminada, né? Que aí nós temos a primeira forma, que é a disseminação, é quando a informação ela é voltada para um público especializado, né? Então, primeiramente, nós vamos ter essa, essa questão de veiculação. Essa informação pode ir somente para aquele público de é, pesquisa, por exemplo, na época da descoberta da vacina. Primeiramente, o texto científico vai para aquele público, né? que aí é a disseminação a informação é voltada para o público especializado. E também a outra forma é a divulgação: né? a divulgação é diferente da disseminação. Vou colocar aqui um e aqui dois, né? Porque ela é a divulgação é diferente, porque a divulgação ela é voltada ao público em geral, né? Em geral, somos nós ali. E o jornalismo, o jornalismo científico refere-se à estratégia e mecanismo para a veiculação de fatos voltados para a ciência e tecnologia, certo? Então Agora, claro aqui para você que nessa né, pesquisa ela pode ser divulgada de duas formas: por disseminação e por divulgação. Disseminação para o público específico, né, especializado, e a divulgação para o público em geral. Bom, então nós temos aqui, né, já que o veículo é o jornal, né, então nós temos um exemplo para deixar você aí bem. Né, fortalecido na informação. Então, vejam, nós temos aí um gênero que é o jornal, certo? Trazendo aí um artigo científico, e olha a temática: artigo científico é citado em matéria do jornal. Legal, né? Olha aí a, a manchete, 12 de maio de 2022, né? Então, trouxemos exatamente aqui para é, fortalecer de que, essa pesquisa transformada aí num texto de divulgação científica ele é no caso divulgado né por meio aí dos jornais é, é, científicos então nós temos aqui covid pode causar sérias lesões vasculares nos olhos olha a manchete né a pesquisa traz o seguinte pesquisadores estimam que o comprometimento da retina afeta 20% dos pacientes que tiveram a forma grave da doença com danos que podem ser irreversíveis e indicar complicações neurológicas sem sinais aparentes. Olha que pesquisa importante, hein? E aí, claro, como a gente já viu, é a construção dessa linguagem, desse texto, né, utiliza o recurso né, de imagens, que é aí o texto não verbal. Eu acredito que aqui né, nós temos as imagens ampliadas da retina já danificada, né? Com a lesão, perdão, né? Então está aqui explicado com a lesão, certo? Bom, então com esse exemplo, fortalecendo aqui, né? A, a explicação de como acontece esse processo de divulgação para o público aí, né, em geral, tá certo? Bom, outro exemplo, né, também aqui, é a questão tra é, trazendo aí a parte jornalística, né, envolvida aí, jornalista versus aí cientista, né, Nem, e no gênero quadrinhos, certo? Então, aqui para trazer essa, esse conceito, mas a priori aí para você, certo? Bom, então nós vamos aqui fazer a leitura. Acredito que você aí está preparado, consegue fazer. Calma, eu vou fazer a leitura dos quadrinhos para que você consiga ficar contextualizado, né? O título, Oi cientistas, jornalista né? versus cientista e vice-versa. Essa é a temática. Então, observem todos os detalhes, ou seja, isso são pistas textuais, né? Então, nós temos uma câmera, né? aqui, né? Um, um, um aparelho né? tecnológico, um recurso midiático aqui envolvido né? nessa narrativa. 3, 2, 1, estamos com a doutora Anne Mometro de Copos. Ei! Esse não é meu nome. Mas o deixa equipamento, que é um anemômetro de copos para medir a velocidade do vento. Ah! Eu e minha mania de complicar as coisas para falar com cientistas. Então vejam só. A questão aqui sobre a linguagem, né? Então, a gente precisa realmente né, estar aí é, conhecendo os termos para poder ter aí essa comunicação. Né? E não acontecer como aconteceu aqui com é, o jornalista ao fazer a entrevista no, com o cientista. Beleza? Bom, para dizer né, aqui é, que o texto ali é envolvido. Nessa área jornalística também. Vamos lá, seguindo, então, outro exemplo nós temos aqui com o título: O objetivo da divulgação científica não é formar cientistas. Esse é um trecho aí, né, do, do, do texto de Glazer, Marcelo Glazer. Um dos desafios enfrentados por aqueles que se dedicam a disseminar o conhecimento acadêmico por meio da imprensa é a linguagem. Jornalistas e pesquisadores desentendem-se frequentemente quando o assunto é como conversar sobre ciência. Qual o caminho a ser seguido? Sinceramente, acho que esse problema é inexistente. O objetivo da divulgação científica é informar as pessoas sobre ciência e não formar novos cientistas. Portanto, como em qualquer tradução, Vai ocorrer uma perda de significado que é inevitável. Aí entra o talento do divulgador e o seu conhecimento em ainda assim preservar o essencial da mensagem. Né? Então aqui trouxemos esse texto para fortalecer ali a tirinha, né? onde nós vimos ali que não houve né? essa comunicação, tá certo? <laughs> Faltou ali um pouquinho, né? Do jornalista se inteirar sobre a temática. Beleza? Vamos lá, vamos seguindo agora. Eu quero falar com você um pouquinho aí. Como é que tá para você as, as, as informações sobre esse gênero aí? Texto científico, como é que está? Está caminhando direitinho? Beleza, então, certo? Vamos aqui agora trazer para vocês a, as características desse texto, porque agora você precisa aí. Tomar nota e entender, já que você vai passar por essa experiência, né? É, de produzir um texto científico. Sim, senhor, vai. Acadêmico, né? Ó, visão lá no futuro. E aqui mesmo, também no seu é, novo ensino médio, também vai passar por essa experiência, tá certo? Mas calma, nós vamos passar para você direitinho o passo a passo de como produzir esse texto. Vamos lá, então, de olho nas características? Beleza! Uma a uma, temos aqui então, certo? Nosso texto imagético para sempre fortalecer que estamos falando de texto, esse gênero de texto de divulgação científica. Primeiro, né, é utilizado no mundo acadêmico. Primeira característica, onde, aonde, onde podemos verificar esse texto? Costumeiramente, no mundo acadêmico. Aonde exatamente? Na, nos textos de dissertações de mestrado. Tese de doutorado, artigo científico, resenhas, entre outros, né? Tá certo? Então assim, outra característica: a linguagem desse texto tem que ser uma linguagem clara, uma linguagem objetiva e impessoal, né? Você não pode estar ali em primeira pessoa nesse texto. Ele é destituído de marcas pessoais e o verbo ter na terceira pessoa de acordo, claro, seguindo a norma, né, aí da língua portuguesa. Evitar as expressões populares é um texto que não recebe, né, essa linguagem coloquial, certo? Não recebe gírias e também não recebe figuras de linguagem, certo? Porque é um texto que está ali sendo colocado. É, Como a verdade, uma pesquisa, né? Algo que foi ali testado várias vezes, comprovado. Né? Então, não pode ter palavras com duplo sentido, né? E muito menos não pode ter redundância e ambiguidade. Não pode, não pode ter duplo sentido, ok? Então, essas são as características desse gênero texto científico, beleza? Seguindo, o texto de divulgação científica. Ele tem uma linguagem o quê? Não ouvi. O texto de divulgação científica tem a linguagem ah, científica, beleza. Se ele tem uma linguagem científica, então há a presença de quê? De termos técnicos da área, né? E os verbos predominantes no presente do indicativo. Também esse texto, eles, esses textos eles são escritos por pesquisadores e especialistas. E quem são eles? São os caras, né, aí da pesquisa, porque eles dominam aí o assunto, né, dedicado ao ramo da ciência, por meio de métodos científicos, né? Beleza? E também esse texto aí, os textos científicos, possuem uma função primordial. Qual é essa função? É a serem divulgados né, os conhecimentos baseados em experimentos, baseados em estudos de caso, entre outros. Certo? Então, aqui para você, de uma forma bem sucinta, né, Sobre o texto de divulgação científica, divulgação científica, a linguagem, né, quem escreve esse texto e qual é a função né, da divulgação aí desse texto. Beleza? Bom, nesse quadro agora, né, nós trouxemos dicas para construir o texto, né, esse gênero. Primeiro, vamos aqui, entender que nós vamos partir da seguinte pergunta. O que fazer nesse texto e o que não fazer? Né? Então, vamos colocar aqui na primeira coluna, número 1. Um, e aqui, dois para ficar melhor a nossa comunicação. Então, na primeira coluna, o que fazer? Né? Você tem que produzir esse texto de fácil acesso, né? Para que o público leia, né? então tem que ter uma linguagem clara, tem que estar bem estruturado e também utilizar o quê? Os recursos imagéticos, né? Para auxiliar na compreensão aí das informações de pesquisa científica para o leitor. Beleza! E o que, que não pode fazer na produção, nesse texto científico? Usar palavras é, técnicas em excesso não pode ter muito, né? não fica é, cansativo. Também não pode fazer, não pode deixar né, o texto sem conexão entre os parágrafos. E aí não pode ter em todos os textos, né, gente? Aqui entra os conectivos, né? Usados adequadamente. Também não pode fazer. Reprodução apenas com o texto, certo? Então, beleza aí para você essas duas orientações ao produzir um texto, né? Científico. Vamos embora! Bom, vamos ver aqui os suportes, né? E de divulgação do texto científico. Suporte, aonde que. O cientista vai divulgar para a comunidade, para a sociedade a sua pesquisa, esse texto científico. Bom, ele pode divulgar num suporte, por exemplo, nas revistas. E aí eu tenho certeza, aí na escola mesmo, vai até a biblioteca depois dessa aula e tenta aí encontrar alguma destas revistas, né? E certifique-se que lá você vai encontrar pesquisas, né, Texto de divulgação científica, né? E aí nós temos vários exemplos aqui, ciência, por exemplo, essa revista intitulada Ciência, né? temos aqui a Tecnologia, outra revista, é, Ciência com outra intitulação, né, é, uma outra revista com o tema Pesquisa, né, e assim vários, vários volumes né, de editoras diferentes, certo? Bom, professora, mas esse texto de divulgação científica, esse texto científico só pode ser divulgado em revistas? Claro, lembre-se que essas revistas aqui, como exemplo, recebem apenas esse tipo de texto, tá? Há outras revistas que recebem. Outros gêneros textuais com outras tipologias textuais, né? Mas estas são específicas para receber esse texto de divulgação científica. Só que não é somente o recurso aqui, esse suporte, não é só revista. Olha só, temos mais outros meios de divulgação revistas, jornais científicos, em livros, em plataformas de divulgação científica. Na televisão, na internet, não é isso? Pois muito bem, então vários é, espaços aí para serem divulgados, beleza? Ok, mas agora vamos aí avançar um pouquinho, né? vamos falar é, de um texto que está próximo de você, né? Você saindo ali do ensino médio, com certeza você estudante da NASA, né? Seu foco é aí a universidade, né? Então você tornando-se esse acadêmico, na conclusão do seu curso, né? Você saindo lá um agrônomo, né? Um advogado, um médico, para você concluir, você precisa produzir o famoso TCC. <laughs> É, hum, é bem legal essa fase, viu gente? Bom, para completar o curso numa universidade no Brasil, né? A maior parte delas exige um trabalho final do estudante, do acadêmico, né? Chamado monografia ou trabalho de conclusão de curso (TCC). Tá? Qual é esse objetivo, né? O intuito é prepará-lo no mundo da pesquisa. Bem como de testar seus conhecimentos e capacidade de relacionar diversos autores que foram explorados durante o curso. Né? Então, aí a universidade, no final, ele quer verificar se você, depois de estudar esses cinco anos, consegue né, apontar aí autores, fazer essa conversa entre a sua pesquisa com autores que falam sobre essa linha aí da sua pesquisa tá certo? Muito bem, então aqui, né, uma tirinha para a gente já trazer uma nova temática, olha só, então veja aí o cenário, todos entenderam os critérios para a escolha do tema do TCC? Professor, o que é um TCC? Pela fé estudante da NASA, não chega assim na universidade, porque você vai estar sendo preparado e vai chegar lá já até com o seu tema pronto na ponta da língua. Bem, então esse texto, como todos, né, tem uma estrutura, certo? Ele segue a estrutura padrão. O texto de, é, científico ele deve ter primeira parte a introdução, depois o desenvolvimento e a terceira a conclusão, certo? Os textos de divulgação científica não possuem uma forma rígida, tá certo? Então, os textos de divulgação científica, eles têm aí uma base, tá certo? E aqui trouxemos para você a estrutura, né, base para todos. E que todos devem seguir, na verdade. Então, a base é essa: introdução, desenvolvimento e conclusão. Ah, professora, mas o que que eu vou escrever na introdução? Na introdução vai ficar o tema, né? O tema que vai ser discutido, que vai ser apresentado. No desenvolvimento é apresentado os dados, os argumentos para suportar a ideia principal. Lembra que você vai pôr todos aquelas aqueles recursos com estatística, infográfico, tudo ali para ajudar o leitor, né? E a conclusão é onde são evidenciados os resultados principais, né? Beleza. Então Falando aí desse trabalho final, né? as monografias, as dissertações e tese, tem aí que seguir algumas regras de produção. Por exemplo, há uma capa, na capa do texto científico aparecem as informações básicas referente ao trabalho desenvolvido, como por exemplo, título, nome do escritor ou grupo de instituição. Tem também um sumário. No sumário serão apresentados títulos de cada capítulo do texto e em qual página cada um se encontra. Há também uma dedicatória e um agradecimento. O que é isso, né? Alguns trabalhos têm uma página específica para cada um. Uma página para dedicatória, uma página para agradecimento, certo? É nesse momento que o pesquisador apresenta as pessoas ou as instituições que foram essenciais para ele, né, poder desenvolver a pesquisa. Então, no final, ele agradece dessa maneira. Também é, temos aí uma parte que é o resumo. Em alguns trabalhos científicos são solicitados resumos, os abstracts em inglês, né? Ou seja, é uma breve apresentação, né, da sua pesquisa. Geralmente com limite de palavras, tá? Tem, tem resumo que são 500 caracteres, 400, né? Tem um limite, não é exagerado, né? E aí é essa breve apresentação que o pesquisador vai expor a ideia central da sua pesquisa. Por isso que é um resumo. Também tem palavra-chave, certo? Fica geralmente abaixo do resumo. É, são incluídas algumas palavras-chave, palavras ou seja, alguns termos né, essenciais, pontuais, para o desenvolvimento da pesquisa. E também tem um espaço para epígrafe, né, que é, é, essa epígrafe é uma frase ou um parágrafo que tem alguma relação com o que será discutido no texto, certo? E, é claro, passa para a introdução que é a parte extremamente importante do trabalho, onde devem aparecer as principais ideias né, da tese, o conceito que será desenvolvido no texto, o desenvolvimento, né, que é a antitese, que ali vai ter é, serão abordados todos os conceitos possíveis, autores, referências utilizadas. Né? Então, ali no, no desenvolvimento a, a presença da, de argumentar e de contraargumentar né com a presença de comparações, citações de autores, dados estatísticos certo E aí a conclusão onde você faz um arremate de tudo que foi colocado né? na introdução, desenvolvimento, sendo que numa nova ideia geralmente apontada referente ao que foi apresentado no trabalho. Beleza? E no final você cita as fontes, a bibliografia. Ali estão reunidas todas as referências bibliográficas, webgrafia, né? se você tirou algum site, algum artigo de algum site, né? utilizadas para a sua pesquisa, tá certo? E essa parte deve estar de acordo, certo, com a BNT, com as normas né dessa Associação Brasileira de Normas Técnicas, certo? Deve ter também. Essa referência deve estar aí junto ao glossário, a apêndice, anexos, né? Com as tabelas, os gráficos, os quadros, ilustrações, lista de símbolo, abreviatura e siglas que foram utilizadas no texto, beleza? Então, estudante, com base em estudos mais aprofundados, né? Frutos de pesquisas e experimentos deu uma dedicação exclusiva porque produzir um texto científico é ter uma dedicação exclusiva, certo? E tanto, né, que essa exclusividade tanto parte de quem está produzindo como também parte do ramo da ciência, né, que contribui para o avanço dela e também para o bem da população concebida como um todo, certo? E aqui a gente trouxe como exemplo para vocês né, uma pesquisa sobre a obesidade infantil que pode aí dobrar o risco de morte antes dos 55 anos de idade, tá? E aí é para vocês tomarem aí é, essa, essa leitura né, como aí uma sugestão e uma dica, tá certo? Conforme a gente é, combinou. E o seu trabalhando gênero? O que, que vai acontecer? Será que você já sabe mais ou menos do que se trata? Olha lá, faça uma pesquisa sobre plantas medicinais. Elabore um texto científico com base no estudo desta aula. Calma, é só um treino, tá bom? Você vai fazer o seguinte: pesquise, busque os dados, elabore seus parágrafos bem, né? Seguindo lá aquela estrutura, beleza? Então assim. Bom trabalho para você e vamos lá! Até a próxima! Valeu!